Olá rapaziada, sejam bem-vindos mais uma vez ao canal Criatório É Demais. Muita alegria hoje, cara que não, não nega, não é? Depois de um grande resultado com esse nosso filhote, que para alguns... Ó, oh, a negada aqui já começa a cantar. É, o que para muitos é uma pequena coisa, para a gente é uma grande coisa, beleza? Mas já já a gente vai chegar nesse assunto, antes de mais nada, eu quero aqui sempre reforçar a nossa parceria com o nosso amigo Charles, Daqui agora é Gaúcho Placas, beleza galera? Então continue entrando em contato. Tem o um Instagram dele lá, Gaúcho Placas. Um cara que tem um trabalho sensacional, qualidade, preço, pontualidade. É um cara muito sério, que preza sempre por entregar as suas encomendas no dia correto. É, pode apostar, isso aí eu garanto, beleza? Além de dispensa comentários a qualidade da placa. Do Gaúcho Placas, beleza galera? Bom, também quero reforçar a nossa parceria com o Emerson da Tal Pássaros, essa mega empresa que vem bombando no mercado, oferecendo todos, todos os acessórios, é, oferecendo rações para pássaros, tudo que você precisar é na Tal Pássaro que você deve entrar em contato pelo tal pássaros lá no Instagram. Pode chamar lá no direct que eles vão te atender e te atender muito bem. E para você que é aqui da nossa região, Brasília, Goiás, em torno, nós temos aqui a nossa loja Pets É Demais, que teremos os, os produtos da tal pássaro do bom e do melhor, beleza? Para oferecer para os nossos clientes, bem como tem também lá no norte, ali por por, na região de Valparaíso, Luziânia, nós temos lá a Agropena do nosso amigo é, Lucélio, beleza? Nós, nós dois aqui, né? Agropena e a Pets É Demais, é, são duas lojas referência com os produtos tal pássaro tranquilo galera só mais uma coisa em breve a Pets é demais estará também lançando um kit chamado Ed fértil beleza que é um kit de fertilidade a gente vai Estamos trabalhando aí direitinho com calma e mais para frente a gente vai é, comunicar os amigos tranquilo galera só mais uma coisinha olha a gente tem muito vídeo né, lá no início a gente está com sete meses de canal Graças a Deus, uma crescente muito boa, média de mil inscritos por mês. A gente já tá chegando aí a 8 mil inscritos. É, graças a vocês que divulgam, que se inscrevem e que compartilham o nosso trabalho. E tem muito vídeo lá atrás, galera. Muito vídeo bacana. Muita gente que chegou já do meio aí do, da nossa caminhada para frente e às vezes não tem não, não acompanhou esses vídeos. A gente tem uma, um, uma entrevista incrível com o. Adson, lá de Salvador, que é uma das, das minhas preferidas. Toda vez que eu assisto, eu, eu choro, junto com ele, choro na, no arquivo confidencial no final. Enfim, vale a pena você dar um pulinho lá, beleza? A gente tem a entrevista com o Devão, a história do, do Coleiro Virgulina. A gente tem a entrevista com o Ricardo, que é dono do xerife, lá no início. A gente entrevistou ele. A gente tem entrevista, sabe, o Léo da mídia, que tá puxando esse fenômeno, fala muito. Nós temos a entrevista com ele lá também, lá atrás, que ele já falava do falar Muito, enfim. Pô, vale a pena a entrevista com o Rildo, a gente tem a história do R15, a gente tem muita coisa boa lá, beleza galera? É só voltar um pouquinho nos vídeos mais para trás. Vamos lá galera! Dia 18 de 7 de 2019, nascia o nosso filhote chamado Chevette. E antes de mais nada, eu preciso compartilhar com vocês a dificuldade que nós tivemos para que ele e a irmã dele, a Belina, Estivessem vivos hoje porque eles enfrentaram grande dificuldade, não foram poucas, não. Mas, pois bem, é... quando nasceu o Chevette e a Belina, né? Nasceu o casalzinho no dia que nasceu o Pablo, aqui que já experiente de tirar filhote foi lá, tirou a gola do lugar, tirei foto, aquela coisa toda. E o que, que aconteceu? é uma era uma fêmea que eu não conhecia que eu não tinha ainda o manejo dela e ela. Não voltou pro Ninho. Ele nasceu de manhã. Eu já peguei, tirei foto e tal, não sei o que para compartilhar com a galera aquela emoção toda. Tinha um tempo, já tinha uns 4 anos que eu não tirava filhote e resolvi é, retornar. E aí, cara, o que, que aconteceu? A fêmea não voltou pro Ninho. E todo criador sabe que os primeiros dias, o mais importante é o aquecimento da fêmea no filhote. E coisa que ela não fez. E diga-se passagem: em julho é um mês de. Frio aqui no, no, no Goiás, né? No centro-oeste, um frio extremo, vento gelado. E eu falei, cara, vai morrer o filhote. E a Fêmea não voltou pro Ninho, ficou o dia inteiro sem deitar nele, e o outro ovo ainda não tinha também nascido. Pois bem, e aí Jardel, meu amigo Felipe, meu amigo Loló, alguns eu entrei em contato, cara, o que, é que eu faço? O que, é que eu faço? E não tinha o que fazer. A gente fez de tudo. É tentei encapar a gaiola, não, não deu certo, cara, a fêmea não voltou, ficou voando o dia inteiro estressada. Quando foi lá pra 9 horas da noite, eu liguei pro Felipe, Felipe Almeida do Criatório Almeida, e falei: "Felipe, o que que você acha, velho? O filhote tá molinho, tá gelado, vai morrer, cara. É, joga ele fora logo, joga o fora". Aí o Felipe falou assim: "Não, pá, Deixa aí amanhã de manhã, se ele se, se tiver, se você acordar e tiver morto, você joga fora. Aí eu, tá bom. Cara, 10 horas da noite, paguei as luzes e fui dormir. Quando foi 4 horas da manhã, na época eu estava trabalhando em um outro trabalho, levantei que eu acendi a luz. Pô, para minha surpresa, eu escutei o bichinho chorando, né? E ela já saiu do ninho carregando a casca de ovo do outro filhote que estava nascendo. Então ali eu já me liguei de um probleminha que ela tinha. Não mexe na gaiola dela. Enfim, graças a Deus, Chevette e a Belina. Estavam ali nascendo. Seis dias depois, a gente ainda estava aqui na operação delivery. Vem o pessoal do, do IBRAM trazer as anilhas para que a gente fizesse o anilhamento dos filhotes. E eu já fiquei pensando: olha, é, na hora que eu tirar essa gaiola de lá de cima, ela vai fazer a mesma coisa. E não deu outra. Quando eu tirei, ela não voltou mais para o ninho. Anilhei tudo bonitinho. Não voltou mais para o ninho. Ficou o dia inteiro, só quando foi 6 horas da noite, quando tudo começou a escurecer, eu fechei as cortinas de casa, apaguei tudo, espantei ela, ela foi para a borda do ninho, eu fechei tudo e apaguei a luz e esperei dois minutos. Foi o suficiente para ela entrar para dentro do ninho, aquecer os filhotes, os filhotes começaram a chorar e a pedir comida, que o aquecimento é fundamental. Então nós vencemos mais esse desafio. Enfim, Chevette fica com a sua irmã. Porque até então só tinha esse casal de filhote, eles ficaram de, desde o nascimento até o quinto mês juntos. Quando foi com cinco meses, é, aí eu comecei de vez em quando separava ele para ele cantar um pouquinho, só para ir pro sol, uma coisa nada assim com muito compromisso, e nem era é, falando comigo assim, não é um manejo. Não, coisa rotineira. E em uma dessas, dessas vezes aí, o Jardel até. Me é, mandou um filhote, um vídeo de um filhote dele lá muito show, chamado Assombroso. Me assombrou mesmo, pai. vai cantar assim lá longe. Ele me mandou esse vídeo. Eu falei, vou fazer um vídeo Chevette pra você aqui. Aí fiz um videozinho de 26 segundos e falando, aí aí Jardel, Chevette, vou até compartilhar com vocês. Bora Chevette, canta pro Jardel aí, vai. Ele mandou o Assombroso cantar pra gente. Canta para ele, canta. Isso, Chevette, canta pro Jardel, canta. Isso, filho. Isso, moleque, bora de novo. Isso, moleque, de novo. Bora, moleque! Isso, vamos! Isso! Aí, moleque, bora de novo! E, cara, esse vídeo eu mandei no grupo, no grupo filhotes. E o Thiago Bebê foi e me chamou no PV e falou: É, Pablo, até eu que sou bobo, queria um filhote desse. Até então! Eu não via ainda esse potencial no Chevette. Então, pessoal, quando o Chevette está nessa idade, entre 5 e 6 meses, é, eu já estava retornando à criação, já tinha essa estrutura que vocês estão vendo aqui, que é muito simples, porém eu adoro esse lugar, eu acho um lugar ideal, muito propício para criação, por ter esse espaço aberto, essa vista para o sol, essa vista para o tempo quando chove eles têm esse acesso eles têm esse contato e só que é um eu fiz uma estratégia aqui que realmente questão de gavião até porque também tem duas cachorras aqui labrador grande gavião e gato é bem, bem difícil que aconteça esse tipo de acidente mas enfim aí eu já estava com essa estrutura começaram a nascer os filhotes e logo que eu tirei os primeiros filhotes né fora o chevette e a belina eu já botei ele no bando, tá? Botei ele no bando e fiz a muda dele no bando também. Juntei ele, a irmã e deixei eles no bando ali. Entre isso, filhotes e adultos. Eu deixei eles entre seis meses até um ano nesse manejo em bando. É, volto a dizer. Aí de vez em quando tirava para botar no sol, só para dar uma desestressada, deixar ele mais à vontade na gaiola dele. Tranquilo, entendeu? Assim como. Com outros filhotes também. Quando completou um ano, os outros filhotes já estavam completando mais ou menos aí cinco seis meses, já estavam com a golinha, que é isso, que vai ser esse o meu manejo. Quando eles já começam a golar, como vocês estão vendo ali, de 5, 6 meses, eu já tiro do bando e coloco a na gaiola pequena, angola carioquinha, já com empoleração para ir adaptando eles e deixo todos os machos de cara, beleza? E foi isso que eu fiz. Separei esses pintãozinhos, esses golãozinhos, e botei todos de cara, cada um numa gaiola, e também peguei o Chevette, que já era é uma idade mais avançada, com um ano, e também deixei ele junto. Vocês vão ver o vídeo aí, beleza? Bom, depois que eu fiz esse manejo com um ano de idade do Chevette, nós, às vezes a gente comenta dos outros filhotes, mas vamos, vamos ficar aqui mais focado no Chevette. É, eu fiz esse vídeo aí que vocês viram, e aí só que eu me apaixonei por, por um outro filhote, que é o Honda, ele tá aqui também. Eu fiquei apaixonado pelo estilo, pela velocidade e tal. Tem um outro filhote também que eu sou encantado aqui, que é o, o, o Celtinha. E também não dava muita bola pro Chevette. Eu achava que ele tava muito atrasado. Um ano eu falei assim, ele já era pra estar, tá, né? Bem desenvolvido. E aí eu fiz esse vídeo e, e publiquei, né? Aí o, o Felipe, primeiro Felipe Almeida, criatório Almeida, lá do Iacuti, chegou, é. E eu falando do Honda, ele falou, é, eu queria era esse Chevette aí. Aí o Rodrigo Magrelo, lá do criador, o Bico Neles, viu esse vídeo e falou: Pablo do céu, rapaz, esse Chevette aí, viu? Pode segurar que esse aí é coisa boa, olha a velocidade desse passarinho. Aí eu fui ver o vídeo. Aí eu fui ver o vídeo e falei, rapaz, realmente o passarinho é muito rápido, diferente, né? Ele tem umas. Ele dá umas notinhas, já dá uns cantos grandes em cima, enfim. Eu falei, é. Bom, depois continuei nesse mesmo manejo, sempre de cara. Quando ele completou agora mais ou menos um ano e dois meses, mais ou menos, eu falei: olha, agora é hora de começar a mexer de verdade com ele, ver com fêmea, né? Então passei ele para um voador de 60 centímetros com divisão. Escolhi uma. Botei a primeiro a irmã dele. Eu senti. não senti muita confiança, não senti nenhuma reação, nenhuma melhora. Foi então que eu tirei a irmã dele e botei uma outra fêmea mais velha. Que era sempre tive esse, esse pensamento, isso é meu, de que é o velho gosta de fêmea nova. e... Fêmea e, e coleiro o novo gosta de fêmea mais velha. Aí eu fui apliquei essa minha teoria e deu certo. Botei uma fêmea mais madura nele e eu senti uma melhora nele, né? Ali aquela interação, mas ele ainda não, não enfema, ele ainda não entra no ninho pela fêmea. Ele entra porque ele é menino, ele gosta de brincar, entendeu? Mas enfim, fiz isso. Botei na fêmea, fiz dois dias de fêmea, teve uma brincadeirinha na casa do meu amigo. Aí eu fui, devido a essa pandemia, ainda nada de, de torneios liberado, a gente fez uma, uma brincadeirinha entre amigos e tal. Aí eu falei: ah, vou levar ele para ver. Eu levei sem pretensão alguma. Botei no carro, ele foi calado, foi sem cantar do lado da fêmea e tal. Levei. Cheguei lá, eu coloquei é, o coloquei ele na estaca mais ou menos uns 15 minutos antes de o pessoal colocar os outros passarinhos. Deixei ele à vontade. Como que ele entrou? O comportamento dele era filhotada e começou a cantar aí. Como que ele começou? Ele começou mascando quente, mascando quente, ficou uns 20 minutos sem cantar, mas mascando quente, reconhecendo o ambiente. Eu botei uma banheira, ele desceu, tomou um banho, ficou secando as penas e mascando quente, mascando quente, e aquilo ele me mostrou que ele ia cantar. Eu gosto do passarinho que entra mascando quente e vai soltando o canto aos poucos. Pois bem. Deu um show, cara. Cantou mais ou menos uma hora e quarenta, uma hora e cinquenta, assim, sem parar, sem dar detalhe nenhum. Ali é o pai dele cantando, é o Frank. A gente não falou dos pais dele, já já a gente fala. E aí, cara, pra mim fiquei encantado. Todo mundo falou: é, Pablo, é realmente o um passarinho gosta daqui, é um passarinho diferente, muito rápido, vai dar porrada. Beleza. Venho para casa, aí no finalzinho ele começou a, a, a roda diminuiu bastante, ficou próximo às gaiolas, não era uma, uma roda oficial, enorme, e aí ele se perdeu, começou a olhar para dentro da roda porque as outras gaiolas ficou mais próximas dele. Aí eu tirei, amigo meu Pablo ó, tira... porque filhote tal vai sentir. Tirei o passarinho, beleza. Quando foi na semana seguinte, eu fui em uma, uma outro esquenta e tal. Eu já senti que ele passou a semana inteira muito afoito, muito pronto, cantando muito, rapaz. Ô, oh, dá pra vocês parar aí que eu tô querendo gravar aqui, cara? Pera aí. Oxe, senão não sai a nossa voz. <laughs> Ó. E aí, quando foi na semana seguinte, eu vi que ele ficou a semana muito pronto, muito doido, voando muito. Mas fiz a mesma mexida. Botei dois de Aliás, a, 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 na, primeira, na primeira puxada dele, na primeira brincadeirinha, eu botei dois dias de fêmea, tá? É. Fiz o mesmo processo. Cara, ele ficou estourado na fêmea, mas não pra ela, mas com ela. Não sei se vocês percebem a diferença. Uma coisa é o passarinho estourar pela fêmea. Ele ele só ele canta porque ele gosta de cantar. Mas ele não travou por causa dela. Ele não, ele não ficou mais calmo com ela, que era esse o objetivo. Mas eu levei na, na, no esquenta lá para ver como é que ele ia se comportar. E ele não foi legal. Também troquei a gaiola, me empolguei, achei que ele merecia uma gaiola mais bonita. Passarinho acostumado com essa gaiola dele aí já tem mais de ano, empolgação, até o jeito dele, dele passar para Maritá que ele já sabe todo o caminho, já pisa, sabe onde pisa. Eu troquei gaiola, eu troquei empoleração, passarinho. Sabe, teve uns momentos bons cantando bem, mas perdido na gaiola, perdido pela mexida, não tava bem. Eu fui tirei. Aconteceu que ele não foi legal. Né? Eu, eu falo que no vídeo lá é o título. E tem que ser isso aí: a primeira puxada oficial. Porque essas duas essas duas puxadas em, em, em treino, em esquenta, serviu de base para que quando eu fosse para um, um oficial mesmo de verdade, onde eu sei que ali a, o filho chora a mãe não ver. E aí, na semana seguinte, o que, que eu fiz? Eu diminui o espaço dele. Na quinta-feira eu coloquei é, que eu anteriormente eu tinha colocado na sexta-feira, sexta e sábado, eu coloquei na quinta-feira, em uma gaiola pequena, vocês vão ver o vídeo aí, em uma gaiola carioquinha, eu botei duas fêmeas e botei uma capa e joguei meia capa nele. Se deixar encapado, ele não para. Então eu deixei meia capa, levei ele para a loja, ele meio que estranhou o ambiente, aquilo ali meio que deu uma segurada nele e, eu, e evitou dele ficar voando voando muito não sei se no vídeo vocês estão vendo se ele tá voando ou não porque eu tô de costas aqui mas aqui é durante o dia aqui daqui a pouco ele desembece ele fica louco na gaiola cantando cantando ó começou ele fica louco voando então isso aí não é legal ó é rápido esse filhote aí eu peguei e joguei nessa nessa mexida na gaiola com duas fêmeas pequena né uma gaiola carioquinha meia capa e, joguei, e levei ele para um lugar diferente para ele sentir estranhar e realmente o objetivo era acalmar ele e deixar ele o mais frio possível. Porque eu sabia que esse era o ponto. Olha lá, duas fêmeas, ó, numa gaiola pequena. E o miserento não trava. E tá aqui na loja, no banheiro. E não trava. Só que ele tá mais calmo, né? Tá mais tranquilo. E galera, deu muito certo na viagem pra para e fazer uma viagem, que daqui para lá dá mais de 100, dá 100 km, é longe, pra mim é longe, e ele foi quando ele começava a querer cantar, eu batia na gaiola, começava a querer cantar, eu dava umas chapuletas na gaiola. E eu vi que ele, ele não estava aguentando mais, que ele já estava para explodir lá dentro do carro. Aí eu fui, parei o carro no meio da BR, peguei o carro, a gaiola, Botei no colo da minha esposa e ela abriu uma, um pouquinho da capa para ele ficar vendo ali, aí ele travou de vez, né? Porque o objetivo é esse, ele tem que cantar é lá. Aqui eu não quero que ele cante. Aqui ele tá indo no, no manejo normal aqui, mas é, ele, essa semana eu não vou puxar, então eu não vou fazer a mexida dele, ele vai ficar aqui. Bom, puxei, galera, vocês vão ver os vídeos aí. Olha, um show entrou do jeito que ele foi na primeira vez, mascando quente. Sabe, reconhecendo o ambiente, tomou o banho deles, foi secando as penas e mascando quente, mascando quente, deu o primeiro canto, deu o segundo, foi crescendo, foi crescendo e deu o show que deu. É, o Lucélio que marcou ele na, na marcação final, na hora que falou valeu, ele tava no fundo da gaiola comendo, comendo farinhada, subiu com um minuto e pouco, rapidinho ele chegou a, a quase 80 cantos, ele, cara, eu pensei que ia dar 200 e fiquei doido, fiquei doido. É, e Como é que tá o bicho aí, Paulo? Bora, rapaz. Poxa, tô nem chorar já aqui. Bora, <laughs> é moleque. Isso. E é porque é emocionante, né, galera? Ver um filhote que a gente tem, que nasce aqui no nosso, no nosso ambiente, e a gente né, ver um filhote fazer o que ele fez, é, isso aí é, é maravilhoso. Pois bem, na marcação dos 10, também eu pensei que ele ia dar sempre lá vai varada nos 10. Quem marcou ele foi o Bruno Santiago. É, e nos 15 ele ainda desceu duas vezes para o fundo da gaiola. Além dessa primeira que falou o Valendo, ele estava no fundo da gaiola brincando. Quando durante a marcação ainda desceu mais duas vezes para brincar com o farinhado, enfim, perdeu muito tempo. Eu conto aí que ele perdeu no mínimo uns seis minutos sem cantar. Mas mesmo assim chegamos à marca de 116 cantos, onde ficamos muito felizes. Gratificante, gratificante, pessoal. E tá aqui. O manejo dele semanal é esse aí que vocês estão vendo. Ele fica de cara, né? Com os outros filhotes. E na quinta-feira ele vai agora para gaiola pequena, uma H1, outra gaiola que eu tenho separado, com duas fêmeas, coloco meia capa nele, coloco uma capa e abra assim um pouquinho da capa, deixar só meia capa. Ele, ele não vai voar mais, ele vai ficar mais calmo, ele vai cantar menos. Não tem como travar 100%. Não, não não tem como. E isso contribuiu para essa belíssima cantada que alegrou muito o nosso criatório. E seguimos aí, pessoal, o mesmo manejo com os outros filhotes. Conforme eles forem chegando a uma idade que eu entendo que é hora de começar a colocar uma fêmea, a mexer, colocar no um voadorzinho, tentar um outro, um outro jeito, é isso que nós vamos fazendo. E tá aí, o Chevette agora dando um show para vocês aí. Bem como tem ali o Celtinha, tem o Volvo, tem o Honda, tem o Volvo, né? E tem uns outros filhotes aqui que esses ainda estão no manejo de bando, eram três. A fêmea eu separei ali no canto, porque. Tem um filhote que aparentemente acasalou com ela e por ciúme ele tá começando a arrancar as penas dela eu separei porque ela tava mutilando a fêmea. Então eu separei, mas deixei os dois machinhos aqui é, ainda em mando. Para mim tá no mesmo manejo, entendeu? Então esses aqui, ficou pintãozinho, golãozinho, cinco, seis meses, eu já separo, beleza? E já subo ele pra que aqueles manejos ali, tranquilo? Então esse é o nosso manejo. E tudo isso aí foi o que nós fizemos com o Chevette e até aqui Deus nos ajudou, porque sem Ele nós não somos nada, Ele que nos dá a sabedoria. Também, pessoal, importantíssimo. Eu sempre pergunto muito, eu sempre converso muito, eu sempre tiro minhas dúvidas, eu nunca sou o dono da razão de nada, entendeu? Eu sempre que eu tenho uma dúvida, eu pergunto, no mínimo eu, eu, eu tiro essa dúvida, no mínimo, com três pessoas. Experiente, e a partir dessas três pessoas eu vou ver o que, que foi igual que eles falaram para que eu tome a minha decisão. Então, pessoal, pergunte, pergunte, tire suas dúvidas, procure dois ou três para se aproximar e trocar uma ideia, beleza? Então, galera, esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero ter ajudado. Espero que é, com esse manejo aqui possa ajudar vocês. Pode ser que a genética que você tem não se adapte a, a esse manejo, mas pode ser que se adapte muito bem, tá bom? Tem, a gente tem outros manejos, a gente sabe que tem dado sucesso aí com outros amigos, em outros criatórios, mas esse é o nosso manejo, esse eu tô mostrando e falando o que aconteceu aqui na prática com a gente, beleza, galera? Então fique com Deus, não se esqueça, gaúcho placas, tal pássaros. Pets é demais. Ah, galera, dá um pulinho lá e, e siga o nosso Instagram lá da Pet é demais. Dê essa moral pra gente. A gente está começando a nossa loja. A gente tem uns projetos muito legal para gente estar tá trabalhando com alguns produtos online com vocês, tá bom? Então, devagarzinho a gente está amadurecendo essas ideias e colocando os nossos projetos no papel. E logo, logo a gente vai comunicar para vocês. Até a próxima. Deus abençoe a todos vocês.